Peguei um drone na maior manha. Ela tava no banheiro contigo. A tristeza que eu tô de saber que eu consegui imitar o Borg. Que merda. Pô, tô cobertando de Rei Leão. Rei Leão. Mano, cara, fica muito legal pelo Rei da frente. Merda, merda, buraquinho, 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 buraquinho. Botão. Coloca uma mirei, Matt. Aqui, aqui, ó. Que isso, pregador? Olha o nosso mexão. Ah, te deu esse pouquinho que essa arma, eu não acredito. Filmou?